Senta aqui. Senta bem aqui pra gente conversar. Senta aí. Agora tu tem cartão fidelidade de puto, é? Isso aí não é meu não, tá vendo? Isso aqui não é teu não? Não, não? Não tem o teu nome escrito aqui não? Come quatro puta, ganha uma grátis, é? Quem muito esconde, a probabilidade de ser descoberto é muito alta. Quem sempre anda na mentira, uma hora ou outra será descoberto. Porque como todo mundo sabe, toda mentira tem perna curta. Essa mulher, após verificar a carteira de seu marido, descobriu algo bastante inusitado. Segundo ela, após ela ver a carteira do marido de bobeira, ela decidiu verificar a carteira do seu esposo. Ao checar ali a carteira dele, ela encontra um cartão fidelidade de uma casa onde aquelas mulheres trabalhadoras frequentam, as famosas vendedoras de amor. A mulher, não gostando do que encontrou, claro, foi cobrar o seu marido. Senta aqui. Senta bem aqui pra gente conversar. Senta aí. Agora tu tem cartão fidelidade de puto, é? Não é meu não, tá doido? Isso aqui não é teu não? Não é meu não. Não tem o teu nome escrito aqui não? Que meu nome, tá doido? Senta aí, Felipe. Tá? Senta. Senta. Senta aí. Não senta nada não, tá falando. Senta aí. Ah, você tá ficando... Agora tu tem cartão fidelidade de puto, é? Tá cheio, sei lá, tá ficando doido, é? Come quatro puta, ganha uma grátis, é? Tá doido? É? Isso aqui não é teu não, Felipe? Isso aí não é meu não. Isso aqui tá não é teu não, não, Felipe? Irmão. Isso aqui não é teu não? Não é meu não, sair, tá? Pera bom, lá, pode pagar, pera lá. Muitos comentários disseram que a coçada do homem foi o que entregou o homem após o flagra da esposa. Mas e você? O que mais achou que entregou o homem nesse caso?